Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included no nosso desafio do 100K. Já começa aqui corrigindo aqui um detalhezinho do episódio passado, né? Que eu construí aqui os fios aqui dentro de chumbo, né? E pode ser que dê problema depois, então eu já quis evitar aqui. Probleminha. Aqui chegou a 429, 430 quilos de água, né? Vai ser o suficiente aí pra aguentar a pressão, eu acredito. Tá tirando o chumbo daqui de dentro. Já posso fechar aqui de volta. Sim. Beleza. Tudo. Agora vamos ligar essa bomba aqui. Olha isso. Falta 3 ciclos e meio, praticamente. Ligar a bomba. Ok. Enquanto a gente aguarda esse vulcão entrar em atividade, eu já vou mexer com essa daqui. Tá dormente, volta em 10 ciclos. Daqui. Eu vou fazer a mesma coisa. Tá? Vou fazer a mesma coisa nesse aqui. Voltar aqui. Não sei se vocês perceberam, mas eu tô com 19 duplicantes, mas eu não renomeei eles ainda. Mas eu fui pegando conforme foi aparecendo, porque a gente precisava de mais gente para trabalhar, mais mão de obra, né? Mais mão de obra a gente tiver, mais rápido as coisas são executadas. Então, essa daqui, vou fazer diferente com essa daqui. Yes. Olho aqui para desligar isso aqui, que senão vai jogar meu vapor fora quando ligar. Sendo poluído. Ah, tá. É que veio de fora, né? Viajando. Vamos lá, vamos dar nome aos bois aqui enquanto a gente aguarda esse vulcão voltar. Vitais. Tudo de chapéuzinho zoado. Então vamos lá, o Josué primeiro. Dá nome aos bois que falta a gente para entrar ainda aí, ó. Aqui é o Atila Snow, que é o Atila Melo, né? Padrinho. Leo Atila. Próximo é o Luan, que é o Bruno Souza. É o Bruno Snow. É o Brunão. Depois é o Trator. É o Diego de Jesus Ferreira. Daqui ele vai ser só o Diegão Snow. Diego. Esse era o trator, né? O Breno. Vai ser o Juan, né? Erickson Juan, mas eu vou colocar só Juan. Eu sempre erro o nome do Juan, mas eu acho que é assim. Juan Snow. Valeu, Juan. Depois do Breno vem o Hugo, que vai ser o Frank. Frank Alisson, né? Mas vai ser o Frank Snow. É o Frank aí. E, por último aqui. E não menos importante, querida Gretchen. É assim o nome dela. É Gretchen Huber. Chique. De novo. Beleza. Temos aí nome aos bois. Faltou alguém. Ainda não contabilizou o nome deles, mas já aparece. Ah, Gretchen, Frank, Juan, Diego, Bruno, Átila. Certinho. Ótimo. Liga aqui. Perfeito. É só aguardar o funcionamento. Agora aqui. Vamos lá. Turbina a vapor, claro, de ferro, tem muito ferro. Eu vou acho que trabalhar com duas. Tem uma aqui e uma aqui. O ideal era que eu trabalhasse com uma saída só. O ideal era que eu trabalhasse com uma saída só de turbina, porque sai a 500 graus.
E com duas saídas, se eu não me engano, acho que a temperatura é 370 a 340 é a temperatura máxima. E com uma saída só eu posso trabalhar até. Até 600 graus, se eu não me engano, 600 e pouco. Mas tem um detalhe nisso aí: cada saída puxa 400 gramas só. Essa fumarola aqui, ela solta 2 quilos. Eu precisaria de 5 turbinas com uma saída aberta para que aqui não entre sobrepressão. Para que aqui dentro não entre sobrepressão. Tá, de 5 ou 3 com duas saídas abertas. Né? Ia perder um pouco da temperatura. Acho que eu vou fazer com 3 mesmo. Vou deixar isso aqui um pouco mais pro lado. 3. Constrói aí, a gente já começa já também aí atrás desse outro aqui, ó. E, ou daqui, né? Também tem que começar a isolar essas fumarolas aqui. Abri aqui. Essa aqui, eles já estão chegando já nessa área. E eu preciso começar a produzir comida para esse povo todo aí que vem chegando, né? Então, provavelmente eu use esse lado aqui para fazer uma plantação de cogumelo. Ó, tem bastante espaço aqui, ó. Depois eu vou ter outra saída aqui. Então tá tranquilo. O que eu fiz mais aqui? Construí o restante dos quartos, né? Já decorei ali, já fiz o plano de fundo aqui dessa parte. Deixa eu até tirar essas escadas aqui. Ó, coloquei as bombas aqui dentro. Fiz um puxadinho aqui de bloco de metal, né? Construí primeiro o bloco de baixo, depois o de cima, né? Para não vazar o hidrogênio. Para ele pegar essa temperatura bem baixa aqui e passar para o hidrogênio aqui, ó. Embaixo, e o hidrogênio, por consequência, acabar passando pro oxigênio, para os blocos de metal aqui, e deu essa controlada boa aqui, né? Porque o oxigênio já estava começando a ficar muito, muito quente já. Já estava beirando já 45 graus já o oxigênio. Acho que essa altura aqui tá boa, né? Quanto? E começar a pensar nesse isolamento aqui. Aqui eu consigo escavar 3. Depois limpar. Só que você vai dar um trabalho para limpar, porque tem tanta coisa. Mas a fumarola de gás natural em si, ela é bem simples, né? Ela é só isolar em volta e colocar uma bomba lá dentro, ou duas, né? Depende da vazão aqui, né? Essa daqui é de 355 gramas, então uma bomba só dá conta, porque cada bomba puxa 500 gramas. Então tá bem tranquilo. É isso aqui. Eu acho que nas prioridades aqui, antes teve alguns que tinha construção alta. E a Gretchen também é boa na construção. Aumentei a quantidade de geladeiras aqui, coloquei mais um autocoletor. O autocoletor, ele não vale, não estraga a sala, tá o bônus de sala. O que estraga o bônus de sala é o carregador de transporte, tá? Ele é considerado maquinário industrial. Se você colocar dentro de uma sala, a sala perde a reserva natural, o restaurante, o quarto, tá? A sala de recreação, todos perdem o bônus das dele. O que tem de bom aqui para nós? 7, eu vou precisar de um bom agricultor, né? Vou colocar o Nico para dentro. O último foi a Gretchen, né? Deixa eu ver aqui na minha lista já. Clemo, Jana, Jefferson, já foram. Parabéns também já tá na base. Temos o Matheus França. Eu não vejo o Matheus. Matheus Snow, né? Eu ia colocar a França já. Valeu, Matheusão. Obrigado por apoiar o canal, mano. O Bruno já pode traje. O Juan, carregamento melhorado. Matheus, carregamento melhorado 1. Enquanto eles não puderem vestir traje, eles não vão para a especialidade deles.
vamos medir isso aqui agora. Acho que eu vou colocar três turbinas mesmo com duas saídas abertas. Era um pro lado, né? Não vai fazer diferença, porque vai pegar. É, não vai fazer diferença. Aqui é o fio. Só que eu vou descer ele pelo outro lado também, né? Ele por aqui também. Tem que trocar os cabos de alta potência também. Posso esquecer. Tá, eu preciso limpar essa parte aqui de baixo. Sai, sai. Sai. Eu tinha deixado aqui porque tava acumulando o vapor aqui, né? Aí, beleza. Fazer o mesmo esquema que eu fiz lá outra hora. Agora a mão de obra tá aumentando, então as coisas começam a acontecer mais, um pouquinho mais rápido, né? Com 20 duplos já. Aqui para eu poder trabalhar essa parte aqui. Aí até amanhã desconstruindo isso aí. Pensador automático cada lado. Um pouquinho de cada lado. Eu preciso fazer uma estação de energia a gás natural. Tá pensando em fazer ela aqui embaixo, ó. Vou fazer ela aqui, ó. Igualzinho que eu fiz lá em cima. Esse aqui é o meio. Ela teria 3 de altura. Se ela tiver 3 de altura, eu vou encostar o bloco ali e depois vou ter que descer um para colocar a estação de energia. É isso mesmo, né? Tem que ter 4 em cima, eu faço um bloco. Senão vai ficar desalinhado. E a gente coloca. Agora eu tenho muita mão de obra. Coletar somente tudo. Eu posso dividir agora em 12 duplicandos o turno, né? Que eu dobrei a quantidade de banheiros. Então agora eu tenho 12 banheiros. 12 duplicandos podem usar o banheiro de uma vez. Eu tô com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Então 2 tem que descer. Ou então eu desço 12 para cá. Ó, 2, 4, 6. 7. 8. 9. 10, 11, 12. E agora tem 12 aqui embaixo. E aqui em cima pode entrar mais 4, né? 2, 4, 6, 8. Pode entrar mais 4 aqui em cima ainda. Dar somente tudo. Prioridade 10. E aqui. E manda esses itens embora. Habilitar esses daqui, senão eles trazem para cá. Decidi fazer isso na outra. Aí, beleza. Agora tem muita mão de obra. Nossa. Aqui tudo sai. Tempo muito rápido quando tá perto assim. Matheus. Matheus é monocelha. Ok. Qual é o tamanho que eu vou usar aqui? O tamanho tem aqui mesmo.
Só que na verdade eu vou fechar uma pro lado, né? Aqui. Fechar. Aqui. Turbina aqui também fecha. E aí eu vou fechar mais um aqui, mais um aqui. Deixa eu abrir aqui porque. Dar a volta aqui, não faz sentido ter dado a volta. Se por aqui é o caminho mais rápido de entrada. Então vou deixar duas desse aberto. Duas desse aberto. Finalizar com duas desse aqui aberto. Aqui eu vou puxar 800, 1600, 2.400. Ela libera 2.130. Então eu consigo puxar esse vapor. Vou perder um pouco de eficiência, mas. Vai manter as coisas no eixo. Vou colocar já um transformadorzinho aqui. Porque. Uma bomba aqui dentro. Lembrando que esses. Fiz de ferro, né? Fiz. Essa bomba vai acabar quebrando depois. Não tem problema. Deixa eu ver o que falta. Que falta a bomba só, né? E a tubulação para tirar. Eu tenho que fazer rápido porque vai. Vou fazer de aço que eu vou gastar à toa o aço aqui, né? É coisa. Cobre. Essa prioridade aqui. Já fizeram os fios? Não. Vou fazer rápido isso aqui, porque essa fumarola já tá para voltar. Tá, vai ser uma fumarola que eu vou fazer o mesmo esquema do vulcão. Opa, o vulcão aqui que deu. Não aguentou a temperatura, hein? Quanto deu aqui? Total. Acho que ficou muito perto do limite. Eu acho que eu tenho que aumentar a sala então. Eu vou ter que aumentar a sala de vapor e aumentar a quantidade de vapor. E aí eu posso jogar isso aqui mais para lá se eu aumentar essa sala. Vou aumentar mais três blocos. E aí eu consigo puxar esse autocoletor e esse aqui pro cantinho aqui, ó. Apesar que eu não posso tirar ele, eu não tenho como tirar ele daqui. Que eu preciso puxar o material. É, eu posso também fazer o quê? Eu posso jogar um petróleo aqui no chão. Pera aí, vamos tentar então. Para mim entrar aqui agora, eu vou ter que fazer uma nafta, né? É, agora eu tenho que fazer nafta, agora não tem jeito. Então eu vou me lascar todo. Obrigado, tudo certo. Falta só a tubulação. Dez. Limpo lá dentro, duas saídas só para cada um. Essa água que vai sair daqui, ela vai sair a 95 graus. Ela conecta aqui, ó. Ela vai direto pro sistema de. Na verdade, ela desce aqui. Eu quero ter um reservinha. Pode fechar aqui. Quanto falta para voltar? 5 ciclos ainda. Caramba, que rápido.
É, de qualquer maneira, se eu jogar petróleo aqui, eu preciso aumentar a área de vapor, não tem jeito. Vou aumentar aqui no microgame. Puxar mais para trás um pouco essa área de vapor. Aí eu posso colocar mais massa lá dentro. Trabalhar com prioridade 9 aqui, né? Da construção aqui dentro. Ó, porque a bomba não quebrou. A bomba não quebrou porque essas estruturas aqui estão pegando um material muito quente e jogando para cá. Chegou a derreter o fio, né? É, derreteu o fio e o fio era de aço. Não, peraí. Ou eu não liguei? Aumentar essa área de vapor. Pingar um pouco mais de água aqui, deixa só. Eu não coloquei 9, né? Trabalhar com as duas aqui, ó. Falta 5 ciclos. Quase no vácuo aqui dentro. Vai quebrar, não vai ter jeito. Sai. Sai. A maneira mais fácil de eu entrar aqui agora ia pingar uma nafta aqui, cair aqui para dentro. Tá aqui meu plástico. Acabou o petróleo lá embaixo. Tem 461 quilos de petróleo aqui dentro. Eu jogar lá dentro esse petróleo do jeito que ele tá aqui, é possível que ele vire gás ácido. Então, aqui dentro aqui, ah, já sei o que faltou. Faltou as placas de condução. Lembra onde é mais? Cadê? Aqui. Faltou as placas de condução, eu acho. A massa já diminuiu bastante. Tem que entrar com petróleo aqui mesmo. Placa de condução térmica. Vai igualar assim essa temperatura. Petróleo bruto mesmo. Logo o Átila, acabou de entrar, mano. Aí, beleza. Volta aqui. Eu tô passando toda a parte aqui de cima aqui, ó. Posso até começar a desconstruir já. Duras. Aí a gente vai trabalhar a parte do gás natural. Tenho duas fumarolas de gás natural já. Derreteu meus trilhos, agora que eu vi. Pera aí, mas o vulcão no sol tá 1700. Ah, tá, eu usei de ferro, né? Vacilei. Ok, vamos trocar.
acho que eu deveria ter mais aço. Para meu aço. Onde usei tudo de aço? Construir essas duas prensas por enquanto, que eu não vou usar. É 800 kg de aço. Sobra. Tem bastante plástico. Muito plástico eu tenho já. Tô com 25 toneladas de plástico. Ah, vazou. Ok. Tá, enquanto tá vazando, vamos colocar petróleo bruto aqui de novo. Aí, tem um aço de novo. Tá errado isso aqui, pô. A prioridade é da ponte. Prioridade é da ponte, pô. Tava ao contrário. Ao contrário isso aqui, caramba. Vacilo. Aí, beleza. O petróleo ficou a 200 graus aqui. Então eu ainda consegui segurar um pouco de vapor. O importante é não deixar entrar o gás errado, né? Saiu o vapor, não tem problema que ele se dispersa aqui e a casa já esfria isso aqui de novo. Não tem problema. Ah, o carregador de transporte tá errado. Agora sim. Olha aqui. Olha o vapor indo embora. Tá caindo aqui embaixo em gelo já. Mais alguma coisa que eu fiz de aço que eu posso. Daria de petróleo também. Quanto? Pra finalizar isso aqui, né? Não tava nem girando o material aqui porque derreteu. Cadê o fio? O fio também eu tenho que trocar, né? Poderia ser tungstênio também. Mas fabricado mais. O carregador aqui antes que. Aí, o carregador tem que estar em cima do trilho, pô. Fiz o contrário. Eu deixei a prioridade no carregador e tirei a prioridade da ponte. Agora ficou pouco petróleo aqui no chão, né? Vou ter que trazer um petróleo para cá. Como é que eu faço isso? Esse cano aqui que traz petróleo, né? É ele mesmo, então. Pingar um petróleo bruto lá dentro. Eu até tenho petróleo aqui, mas tem pouco, tem 400 quilos só. Esse aqui tem bastante. Consertar, né? Se for água para lá, não tem problema, porque vai virar vapor. Aqui tem bastante petróleo bruto aqui, ó. Ah, tá, não puxou porque essa válvula aqui ficou. Baixar aqui para 0,1. Mandar isso aqui para cá.
A turbina já voltou a temperatura. Um pouquinho tá voltando. Tem jeito, o frio vai abocanhar essa área aqui. Quando? Onde energia? Não, né? Ferro. Eu esqueci do principal aqui, né? Que eram as placas de condução térmica. Eu precisava regular essa temperatura. Entrou um pouquinho de oxigênio poluído. Quanto que é? 6 quilos. Ele vai atrapalhar uma saída sempre, né? Posso tentar deletar ele fazendo isso aqui. Posso tentar? Não, posso deletar ele, na verdade, fazendo isso aqui, ó. Coloco um bloco aqui, depois eu tiro esse, ele vai subir aqui, e aí eu mato ele depois, eu deleto ele. É só para não ficar atrapalhando as saídas das turbinas. Tá todo esse petróleo aqui, mano. Vou pegar no máximo aqui. Aqui eu tô com 61 kg de água, de vapor. Eu preciso jogar mais água depois, até 150 quilos, mas se eu não me engano é mais, acho que é 300 quilos na verdade, acho que eu tô falando besteira, viu? Vou testar e no próximo episódio eu venho com a informação correta. Que eu acho que é mais a pressão que suporta. E é tudo. Ponto isso aqui. Eu vou fazer uma armadilha com esse oxigênio poluído. Depois eu deleto ele. Ele travou. Ah, tá. A ponte é aqui atrás, ó. Errei de novo. A ponte é atrás, mas o trilho tem que estar na frente. Porque esse aqui tem. Eu vou ter que entrar de novo. Oh, droga. Desmonta isso aqui. Monta a ponte. Vamos lá, vamos acertar isso aqui. É que eu queria colocar o autocoletor longe, né? Lembrei agora por que é que tá assim. Eu queria colocar o carregador de transporte longe. A ponte, ela tem que estar antes e o autocoletor e o carregador de transporte, ele tem que estar o trilho passando por dentro, para ter a prioridade do trilho, não do carregador. Onde eu posso colocar ele aqui para que isso ocorra? Eu vou ter que pôr ele aqui. Aqui eu não consigo pôr. Tem que colocar ele aqui. E a ponte tem que estar antes dele. Senão ele sempre vai soltar, né? Porque ele sempre vai ter o um espaço vazio para ele soltar antes da ponte. Vou colocar ele aqui. Vou ter que diminuir um pouco. É. E aqui, ó. Coloco ele aqui. Passo a ponte pra cá, pra cima. Tiro isso aqui. Isso aqui. Sabia que eu tava fazendo alguma coisa errada quando eu tava montando isso aqui? Eu não. Alguma coisa não estava cheirando bem, tá vendo? A ponte tem que ficar antes dele. Não importa onde ela fique aqui. Ela tem que ficar antes dele, porque a ponte tem que carregar primeiro antes dele soltar. Então a ponte tem que passar o material na frente dele antes que ele possa soltar material. Entendeu? Porque se eu colocar a ponte depois dele, ele sempre vai soltar material e vai travar o trilho. Tudo.
Ó, consegui prender aqui o oxigênio poluído. Tem que dessa vez não vazou, né? Tem 400 kg de petróleo já. Vai dar pra puxar tudo, né? É, vai acabar puxando tudo. Peraí, tá travado aqui por quê? Eu tirei um. Tá, entendi. Faltou aqui, ó. Filho. Opa! Meu aço. Roubaram meu aço aí. Roubaram meu aço. Essa bomba é de aço, essa também é. Por enquanto eu não vou precisar dela. Ou eu faço mais aço, né? Entre a transição de um episódio e outro, eu faço mais aço. Posso desligar, já tá no vácuo. Tempinho lá dentro. Essa bomba vai ficar quebrando o tempo inteiro, mas paciência, né? Eu até posso entrar lá pra limpar lá, mas. Quanto falta pra ele voltar? Meio ciclo, não dá tempo. Transportador de aço. 500 kg de petróleo bruto. Sei, mano. Magma caindo direto em cima do petróleo bruto. Pode ser que faça gás ácido. Vai depender muito da. Aqui tá ao contrário, né? É acima. Ó, é assim. Ó, ele vai ficar soltando, ó. Tá vendo? E aí ele vai parar de soltar e o trilho vai continuar girando. Olha lá, é assim que funciona. Tava ao contrário, ele tava continuando soltando porque a ponte estava depois dele. E aí não funciona. Esse é o esquema correto. Olha lá, agora fica girando até roubar toda essa temperatura. Já posso desligar esse cabo aqui, esse cano aqui. Vou voltar já. Quanto ficou aqui? 516 quilos. Ele solta 123 quilos por segundo. Então acho que dá. Durante. Caramba, durante 77 segundos. Tem que arriscar. Só que eu tenho que aumentar essa quantidade. Tem pouco vapor aqui. Vou colocar aquela ponte aqui de volta. E. Opa! E pronto. E deixar entrar a quantidade correta de água aí. Ó, que deu bom aqui. Como é que tá a temperatura? 2 graus, perfeito. Ela vai conseguir drenar todo o vapor que tem aqui. Ó, consegui pegar, não perdi nada de vapor, transformei tudo em energia. Aqui é isso mesmo. Já parou de funcionar, consegui roubar toda a energia. Ok. Beleza. Até no próximo episódio. Valeu. Falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.